Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Oxygen Not Included na nossa base do lançou para onde? E eu acredito aí que nós descobrimos para onde foi lançada essa DLC, né? Tecnicamente aí ela foi lançada pra lugar meio que nenhum, né? A gente ficou meio aí a Deus dará é, em relação à à lore do jogo, né? A lore do jogo o que foi feito no Vanilla ficou para trás tipo esquece aí né fizeram meio que um reboot aí no na lore do jogo né em termos de adição de conteúdo realmente temos que dar o braço a torcer aí foi adicionado bastante coisa legal né não não é né, só lixo não é só tranqueira foi adicionado bastante coisa legal aí de conteúdo é, na DLC mas no geral aí eu acredito que ficou meio a desejar né Levando em consideração que era uma DLC e ela já vinha sendo desenvolvida há algum tempo. né? Early access de DLC, né? um negócio meio estranho, né? Fiquei esperando as atualizações da DLC ficar saindo. É, no geral, eu acho que o saldo foi positivo. Eu acho que o saldo foi positivo no final das contas. Eu acho que não, não foi de todo ruim, não. Né? Eu queria aproveitar esse último episódio aqui para fazer algumas coisas, né? Vamos começar aqui fazendo o Grande Monumento, né? Vamos terminar as conquistas principais. Vamos lá, o próximo alvo aqui do Grande Monumento é o Cadê aqui, ó? É o monumento aqui do meio, né? Vamos colocar ele aqui. Será que os duplicantes alcançam isso aqui? Pimba. Dá para pôr uma escada aqui? Não, aqui dá que eles alcançam. Aí aqui eu acho que eles já conseguem construir tudo. Constrói tudo aí, já vamos construir a parte superior para a gente já finalizar essa parte. É, eu acredito que não vale a pena não tá é é, é minha opinião mesmo tá é a opinião mesmo aqui agora eu acredito que não vale a pena não a gente perder tempo voltando nos outros asteroides sabe consertando as coisas acho que, acho que não vale a pena não acho que é melhor a gente focar essa essa energia aí numa, numa próxima série né então eu só vou vamos só finalizar aqui as as, as conquistas é, as grandes conquistas né as conquistas grandes do jogo que são as três primeiras é uma já foi né que é arqueologia cósmica. Aí falta essa do grande monumento, né? E por último, a grande escapada. Vamos começar a agilizar aqui a grande escapada também. Eu já vou meter logo 10 candango aqui dentro. Tripulação, mudar tripulação. Então vai os 10 primeiro que aparecer na lista aqui, ó. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Valentina fica, Valentina se escapou dessa e o Frank também fica. Escaparam dessas vocês. Certo? Vamos colocar eles já em direção à brecha temporal, que tá bem pertinho inclusive. Cinco quadradinhos e aí ele já vai fazer esse lançamento aí de maneira automática. Vamos finalizar aqui também o grande monumento. Deixa eu ver aqui. Aí só falta a cabeça. Pronto, grande monumento. Já está aqui na sub 10. Eu já mandei os duplicantes para a grande escapada, né? Mandei 10 duplicantes para a grande escapada, por isso tem 9 de 19 ali, porque eu tenho um plano aqui, né? Atendendo a muitos pedidos, né? Muita gente pediu isso, né? Pediram para que eu liberasse a superpressurização. Só que tem um detalhe, né? Eu não consegui finalizar esse projeto aqui, ó. Esse projeto aqui eu ainda não consegui liberar. Né? E o Absalita está ali a 1817. Por que ele é essa temperatura? Hum, acho que ficou. Acho que o material. Não, não era para ter. Essa temperatura voltou de novo. Não, tá certo. O vapor está 2090. Tinha a impressão que esse vapor estava mais quente. Olha aí, do docilar Concluída a diretriz do do Oscilar. Vamos ver a cutscene. Muito bom. Poucas foram as civilizações pelo tempo que tiveram o privilégio de conhecer suas origens. A única coisa que importa é que estamos aqui e agora, e nós fizemos o melhor do mundo que nos foi dado. Eu tenho orgulho de dizer, este asteroide é nossa casa, é depois de <laughs> dois mil ciclos e um pouquinho, né? Tá bom? Acho que tá bom. Ok, continuar. Para quem não percebeu, o jogo deu uma, deu uma travadinha. Aí, boa. Pra quem não percebeu, o jogo deu uma travadinha. Ué, construiu o grande monumento? Ficou. O que aconteceu? Tá apagado ali. Ih, rapaz. Pera aí, vamos ver se é isso mesmo. O jogo se paralisou aqui. Aí, deixa eu voltar aqui. Resumo da colônia. e zicou aqui, ó. A construção do grande monumento. Deu o lar do oscilar, mas o grande monumento tá como se não tivesse sido construído. Tá bom, me deu a conquista, tá bom, eu aceito. Aceito. Quem não percebeu aí, o jogo. Na hora que começou a cutscene. Em vez do jogo paralisar, não continuou rodando ciclos aqui. E aí deu save game no meio do, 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 da finalização da conquista. Aí é tudo errado, né? Tudo errado. Aí deu aquela travada bonita. Mas tá bom, consegui completar ali a conquista. Vamos acelerar. Então, eu mandei 10 duplicantes pro espaço. Acho que foi no Beleza, né? Que eles foram, né? Não, não foi no Beleza. Não, onde que eles foram? Foi no Esperança? Também não foi no Esperança, tá aqui, ó. Netuno. 10 duplicantes. Foram com comida suficiente. Tem a área ali dentro pra eles respirarem. Tem água, tem, tem banheiro, tem tudo. Tem comida. Esses 10 aqui vão dar adeus pra base. Vai os 10? Vai, né? Some o foguete, se eu não me engano. Não lembro mais como é que acontece essa conquista. Acho que o foguete some. Acho que é isso. Mas aqui, né? Fic... Acabei esquecendo aqui dessa porcaria aqui, desse desafio que eu mesmo fiz. Que era referente a isso aqui. Como é que eu poderia fazer para para tentar suprir essa necessidade aqui. Eu poderia acelerar aqui, né, para eles ficarem mexendo isso aqui o tempo todo. Eu poderia diminuir essa pressão. Diminuir essa pressão aqui seria interessante. Como é que eu faria isso? Eu teria que isolar essa parte aqui, ó. Teria que pôr um bloco aqui, ó, de preferência de cerâmica. Um bloco aqui. E fechar essa área aqui depois, ó. Como aqui tá no vácuo, posso pode, pode fechar até com uma. É, o ideal era que. Bom, eu posso quebrar ali em cima pela diagonal, né? Mas eu preciso colocar aqui os canos. É, agora eu nem sei se vale a pena fazer isso aqui ainda, mano. Onde é que tá o foguete? Tá chegando lá já. Eu diminuí bastante a quantidade de duplicando. Mas para fazer isso aqui eu teria. A minha ideia era essa aqui, ó. Desmonta aqui. Né? Pra eles irem construindo essa pela, pela diagonal aqui, ó. Aí eu poderia fazer isso aqui também, ó. Se eu tirar esse bloco aqui, eles chegam ali. Não, não chega. Aí tá vendo aqui, ó. E agora eles conseguem construir essa parte aqui de dentro aqui, ó. Porque eu vou trocar esse cano aqui pra cano... O problema é que eu deixei a pressão lá dentro muito alta, né? Não devia ter deixado a pressão tão alta assim. Aí requer muito material pra... Eu vou tentar isolar uma parte disso aqui. E... Deixa eu ver. Acho que dá sim. Se eu chegar por aqui, ó. Se eu chegar por aqui, eu consigo tirar esse bloco na verdade aqui ó eu consigo tirar esse bloco aqui Eu isolo uma parte desse vapor para cá E eu consigo diminuir o tamanho dele vou tirar esse bloco aqui vou tentar diminuir essa pressão porque agora eu, na época que eu fiz isso aqui eu não tinha isolante né a minha preocupação era essa na época eu não tinha isolante mas agora eu tenho então dá para mudar esse esquema aqui vou construir aqui assim ó e aí eu consigo tirar este bloco aqui e aí para chegar ali eu posso chegar por essa diagonal aqui não, para deletar, o que eu quero fazer é deletar. Então eu tenho que tirar esses dois blocos aqui. E aí eu tenho acesso a essa diagonal aqui talvez. É isso que eu quero. Eu quero ir deletando aos poucos. Eu acho que por aqui por baixo é o melhor lugar para fazer isso. Agora para chegar aqui perto, eu tenho que pôr um bloco aqui e tirar esse aqui, para eu ir cada vez fechando mais essa área. Aqui é tipo isso aqui que eu preciso. preciso pôr um bloco aqui, na verdade, agora que eu tirei esse, né, Na verdade, eu tinha que como é que eu tinha que fazer isso aqui? Eu tenho que tirar estes dois blocos aqui para desconstruir ali por cima. Então cada vez eles vão ganhando mais acesso aqui pela diagonal, ó. Aí agora eu consigo remover essa, essa área aqui, ó. Pode desconstruir. Acho que isso aqui eles não conseguem desconstruir, né? Essa válvula que eles não conseguem desconstruir não. Pela diagonal não vai rolar. Aí, ó. Aí agora eu desconstruo aqui, certo? E agora eu posso vir para cá e desmontar aqui. Cada vez mais eu vou ganhando terreno aqui, ó. Aí o vapor veio para cá separou agora eu coloco um bloco aqui depois deleto esse que vai ficar aqui eu vou deletar 900 kg aqui de uma vez uma paulada só e aí cada vez mais eu vou diminuindo a pressão lá e vai fazer com que o material quente que tá passando aqui se mantenha por mais tempo inclusive esses canos aqui já estão começando 800 graus não tá de boa mas eu vou ter que trocar isso aqui né o certo era eu trocar isso aqui eu acho para os membros daqui de baixo que aqui eu já troquei para isolante né se eu colocar aqui na visão de calor Olha lá, o isolante tá cravado lá em 40 graus. Aí tá passando urânio a 4100 graus por ele. Ó. Tá passando. Aí agora eu ponho o bloco aqui, ó. E ele é deletado. Quem tá morrendo de fome? Gabriel Ketchup. Gabriel Ketchup não foi embora? Não, não foi. Ninguém quer você, Gabriel. Não consigo pôr um bloco aqui, né? Não, não consigo. É que eu invado esse lado aqui agora. Tem que pôr um bloco aqui. E tirar esses dois aqui, ó. Desmonta aqui desmonta aqui. Aí eu vou ganhando acesso. Bem na moralzinha, não precisa ter pressa. É microgame. Como é que tá lá a situação? Vamos ver. Aí, já chegou lá. Agora aqui, vamos finalizar agora a segunda diretriz. Que é entrar na brecha temporal. Em 3, 2, 1, pimba. Ui, ui, os detritos. Que loucura. Continuar, a grande escapada. De novo o jogo deu save enquanto rolava a cutscene. Meu Deus do céu, Clay. O jogo travou enquanto rolava cutscene. Tá de sacanagem comigo? Meu Deus, tá bugado. Que doideira. Tá bom, né? Completou. Sempre vimos a brecha temporal como um fenômeno a se temer, mas como outras civilizações antes de nós. O chamado à aventura nos pede para enfrentar nossa ansiedade e saltar para o desconhecido. Como uma ação radical de esperança, enviei duplicantes suficientes através da brecha temporal para iniciar outra colônia. Explorar dimensões além das nossas e plantar as sementes da vida ao longo do tempo e do espaço. Eu mandei logo 10, né? Na falta de um, mandei logo 10. E com isso completamos. Esse aqui ficou sem marcar, né? Com isso completamos todas. Né? os grandes é, as grandes conquistas aí do jogo né? arqueologia cósmica grande escapada e lar docilar fora as outras aí que não, não vem ao, ao caso as mais importantes foram feitas olha, o jogo até travou aqui nessa nesse mapa aqui ó o a Clay não dá uma dessa que a gente não mano quase que o jogo bugou de vez ali olha, agora eu tenho acesso aqui acho que eles vão vir construir ah, tá marcando como construção inacessível olha que malandragem Aí agora que eu repito o procedimento, ó. Desmonto aqui, desmonto aqui. Como é que eu vou fazer para trocar todos esses canos aqui? Eu vou ter que puxar por aqui. É, não tem jeito, eu vou ter que vir pela diagonal mesmo. Então, antes de fazer isso, vamos fazer o seguinte, ó. Vou tirar aqui e colocar este bloco aqui, ó. Ó, o jogo bugou tanto que agora eu tô sem som, tô sem efeito. Ó. Ó. Ei, mano. Tá de brincation. Pera aí. Pode tirar esse bloco? Pode, né? Pode. Agora constrói esse aqui. E vamos finalizar essa parte aqui. Já volto. Então, eu tive a impressão de que tinha rolado destroços lá na brecha temporal. <laughs> e eu acho que dentro desses destroços aqui estão tá os meus duplicantes. Eu acho que é isso. Quanto falta para eles chegarem lá? 14 segundos. Vamos ver. Agora eu fiquei em dúvida. Deixa eu ver aqui o que aconteceu. Eles vão cair aqui. Pausei o jogo. Deixa eu entrar aqui em Aqualhão. Deixa eu ver o que aconteceu. Vai me dar a última trollada, né, o jogo, né? Os destroços vão cair aqui. É, mas não caiu nenhum duplicante, não. Só caiu os destroços mesmo. Entendi, os destroços do foguete caem no planeta mais próximo da brecha. Tá. Eu pensei que os duplicantes iam vir junto. Tomei até um susto. Falei, pronto, os duplicantes vão morrer no último episódio. Era só o que faltava. Mas não morreram, não. Tá de boa. Quando eu finalizar aqui essa construção aqui, eu já volto. Pronto, o resultado é esse aqui, ó. No final aqui ficou com uma pressão aqui de 2.432 kg por bloco, tá? Eu preciso diminuir essa pressão aqui agora. Eu volto agora construindo de, de novo aqui, né? E fechando de novo essa área aqui. Então eu tenho que desconstruir aqui, ó. E aí eu fecho esse bloco, aí eu construo ali, vou, vou abrindo de novo, né? Tudo que eu tirei eu tô colocando de volta. Então esse bloco aqui eu tenho que tirar, ó, desmontar aqui. E aí, eu ponho esse bloco aqui de volta. Ó, e assim vai. Quem tá morrendo de fome aqui? É o ketchup. O que, que ele tá aprontando? Não, nada. Já vai comer agora. Me mata de susto, não. A gente tem que terminar isso aqui nesse episódio. É um desafio aí que não pode ficar pendente. Isso aqui. Tem que ver esse negócio. Mesmo que dê errado. Mas tem que acontecer alguma coisa. Tem que ter uma solução. Vou abrir pra cá. Aí, abrindo aqui, eu tiro aqui. Lembrando que essa obsidiana que tá ali dentro, ali ela vai acabar virando magma, né? Aí, abre aqui. Agora eu posso pôr o bloco aqui de volta e assim vai. E aí eu abro de volta ali. Agora aqui eu posso tirar esse bloco aqui de novo, colocar esse bloco aqui assim para poder colocar o bloco ali e abrir de novo esse local aqui, diminuir essa pressão. Assim que eu terminar todos essas... esses passos eu já retorno. Lembrando que a temperatura do cano isolante está subindo, tá? Não é porque ele é isolante que está escrito ali nele que ele é condutividade zero é verdade, tá? Isso não é verdade. Inclusive, ó, ele vai fazer uma produção agora. Vamos ver se o material vai passar aqui. Vamos ver se vai sair quente o suficiente para passar por aqui. Não, não saiu quente o suficiente ainda. Tá 3.600. Mas de qualquer maneira, quando ele passar aqui dentro aqui do bloco do, do cano de isolante, ele vai trocar a temperatura muito mais rápido, tá? Essa demora aqui na troca de temperatura. É só porque ele tá trocando a temperatura cara externa. Mas já já. Ele começa a mandar essa temperatura do cano do de dentro para fora, né? É só uma questão só de abrir agora aqui esse espaço e diminuir essa pressão. Aí, agora eu abro aqui, ó. E assim vai, vocês entenderam já, né? Pera aí que eu já retorno. Ó, só para constar que o aumento rápido aqui da, da temperatura. Ó, já tem cano de isolante aqui a 179 graus agora. É porque conforme passa ali o material... Ele aumenta mais a temperatura. Só tem que tomar cuidado para não ficar muito alta essa temperatura. Eu preciso baixar mais isso aqui, ó. Eu preciso baixar isso aqui para uns 3,500, ó. Porque 3,500 já é o suficiente já pra. Vamos ver agora. Né? Porque eu não preciso ficar tão próximo assim agora do, da temperatura. 3,900 é muito alto. Ó, deletei mais um pouco. Agora eu venho aqui. Abro aqui abro aqui. Assim. Ó, vai sair aqui o urânio de novo. Vai, mano, libera esse urânio aí. Sem quebrar o cano. Olha, ele saiu agora 4012. E aí, agora ele vai passar todo pra cima, agora. Né? A temperatura lá, a temperatura sendo trocada rapidinho no cano, agora. Hum, alguns pacotes não estão passando. O que tá acontecendo? Pera aí, tem uma coisa errada aqui. Por que que tá acontecendo isso aqui? Porque tem. Por que que esse cano tá grudado aqui assim? Hum... Essa ponte aqui era pra estar aqui, ó. Quer ver? Eu vou dar um. Será que se eu um players aqui dá ruim? Acho que não, porque o cano é de isolante, ó. Mas vou dar um players aqui, que senão vai dar ruim sim isso aqui, ó. Aí, deixa entrar isso aqui direto. Eu preciso que essa saída aqui, que ela tenha prioridade, que o cano lá de cima tenha prioridade em vez dessa saída aqui. Então vou fazer isso aqui, ó. Né, pra não dar ruim. Aí, agora sim. Tá, o, o, o conteúdo aqui dentro não vai mudar a temperatura, porque tá dentro de um cano isolante, né? Então tá tudo certo. Tá lá, voltou para cá o material. E aí ele volta a sair por cima outra vez, ó. Aí não tem mais parada agora de material. Agora beleza, agora tá certo. Aí, ok, vamos deletar mais um pouquinho aqui. Põe esse bloco aqui primeiro e depois põe este bloco aqui. Ok, agora é só esperar, tá? Só esperar subir a temperatura aqui. ó. Já subiu para 400 graus, já quase ó, o cano. Então agora é só aguardar. Quanto mais eu deletar aqui vapor, tá mais rápido essa temperatura vai subir, né? Mais rápido vai trocar essa temperatura com o lado de fora. Lembrando. Ah, Marcelo, por que que você colocou tanto vapor Porque na época eu não tinha isolante, né? Eu ia tentar, ia tentar com o com o tungstênio. Mas a gente sabe que não ia dar certo, né, com o tungstênio, porque ele ia derreter antes, ele não ia aguentar o tranco. Olha aí, já tivemos aqui a nossa primeira reação já, que foi magma, né, que provavelmente foi causado por rocha ígnea que estava aqui. Né? Mas eu vou continuar. O problema é que agora, para eu continuar deletando isso aqui, vai ficar ruim, viu? Acho que eu vou deixar dessa maneira mesmo. Já ficou ali em 620 quilos, mais ou menos. O que, que eu acho que eu vou fazer só? só vou tirar esses dois blocos aqui, ó. Para aumentar ainda mais a área lá dentro. E aí acho que fica mais tranquilo, né? Aumentando essa área. Eu vou tirar esse bloco aqui também, provavelmente. E aí eu vou aumentar essa área lá dentro. Eu acho que já é o suficiente, já. Vai diminuir bastante já. É, só esse aqui que não vai diminuir, né? Esse aqui agora ele ficou travando. Aqui ficou no vácuo aqui agora. Que Parabéns, parabéns. Para eu tirar isso aqui, eu teria que colocar um bloco aqui, tirar esse aqui e desmontar esse aqui para poder descer esse material. Porque senão eu perco esse bloco aqui, né? Ficou 517. Teria que fechar aqui e aqui para tirar esse bloco. É isso mesmo que eu vou fazer. Beleza, tá dando certo. Ó. Tá acontecendo. Ó. Já tá a 1700 graus, já o cano de isolante, 1800 a temperatura que ele vai subindo. Ó. Sobe rapidão. Bom, então. O objetivo era mais ou menos esse aqui: baixar bastante aqui o... a pressão. Consegui baixar aqui para 282 kg né, por bloco. Acho que já é o suficiente já. E agora aqui é só aguardar. Atualmente o Absalito está a 1869.7. Eu vou deixar o jogo aqui aberto. Eu vou voltar daqui uns 10 ciclos para ver enquanto é que vai estar tá esse absalito aqui, dependendo da temperatura dele. Eu já dou o experimento como encerrado e a gente já finaliza por aqui Eu eu as super pressurizações e a gente faz a maldade aqui no final da série, tá? Mas por enquanto, eu tava pensando em fazer o seguinte, sabe fazer o quê? Aproveitar aqui, ó, e dar um clear aqui enquanto tá passando material quente ali, ó. Ah, ele volta para trás. Aí não, não pode. Não pode voltar, não, senão ele fica passando direto aqui embaixo. Tem que deixar girar mesmo, deixa girar. Daqui uns 10 ciclos eu volto. Vamos ver como é que vai estar a situação. Bom, galera, temos um problema. Tava aguardando aqui. É... E o negócio é o seguinte: Marcelo, funciona? Funcionaria? Olha, eu não vou dar 100% de certeza para vocês se funcionaria, não, porque eu acredito que sim. Tá, eu Acredito que sim. Porque o que está que acontecendo aqui? Qual que é o problema atual? O problema é que a temperatura do cano de isolante está ficando muito mais alta do que a temperatura externa. Ele não está conseguindo trocar a temperatura direito aqui, porque o, o gás que está aqui fora, né, o vapor, ele não troca a temperatura tão bem assim. Né, ele tem uma ótima, um ótimo calor específico, né, mas a troca de temperatura dele é, é muito baixa. Né, ele tem uma condutividade térmica ali de 0,184. É... o ideal mesmo aqui seria talvez o... o gás de, deixa eu ver aqui, ó. Talvez o gás de super resfriante mesmo, né? Super resfriador gás, aqui, ó. Ele tem uma condutividade térmica 8 vezes maior, é isso? 1.2, a condutividade térmica dele. Talvez era a melhor opção, porque depois que vira gás não vira mais nada, né? O gás ali é o limite, né? Talvez esse aqui fosse a melhor opção para fazer isso que eu fiz agora. Dá para fazer com vapor, dá. Só que vai demorar muito. Inclusive, não sei se vocês perceberam, mas a temperatura do meu vapor diminuiu em vez de subir. É, mas por quê? Porque ficou um monte de obsidiana aqui dentro. Ficou 6 toneladas de obsidiana nesse bloco. Mas quanto aqui? mais 1200 aqui, mais 1600 aqui, mais 800 kg aqui, porque eu fiquei desconstruindo e construindo, desconstruindo e construindo. Começou a acumular de 400 em 400 kg aqui de obsidiana e ficou ali dentro, ó, 6 toneladas de obsidiana que tá influenciando na temperatura geral disso aqui. Agora a temperatura estabilizou de novo em 1800, por quê? Porque eu acabei perdendo ali 150 graus da temperatura que tava no vapor para essa obsidiana que tava aqui embaixo fria né? Então, acabou baixando a temperatura aí de novo. Se eu manter dessa maneira que tá aqui agora, não vai dar certo. Tá se eu manter desse jeito aqui agora, que, que vai acontecer? O cano isolante, ele vai acabar derretendo e virando é, tungstênio. Tá? Quando ele chegar a 3221.9 ali, ele derrete e vira tungstênio. E aí a gente perde tudo isso aqui. Então, para isso aqui dá certo, que que eu tenho que fazer? Eu tenho que trabalhar é, parando né, o sistema. Então, tipo, quando chegar lá e vai em 3600 graus esse cano aqui, aí eu paro de produzir com essa refinaria e aí deixo ele ficar trocando a temperatura aqui dentro, até ele igualar a temperatura. Aí, depois que ele igualar, eu vou e subo a temperatura dele de novo, igual eu estou fazendo aqui agora. Paro o processo até ele igualar a temperatura aqui fora, até derreter o absalito. Por isso que eu falei, com certeza, com certeza daria certo. Tá? com certeza daria certo, mas demoraria muito. Eu acho que no mínimo aí desse jeito que eu estou fazendo aqui, acho que no mínimo uns 200 graus, né? Foi um, um desafio que eu impus aí a mim mesmo na série e não vou conseguir cumprir. Não vou conseguir cumprir por porque eu acho que eu vou gastar recursos de tempo demais para fazer uma coisa que vai ser meio que inútil. Porque a gente, assim eu sei que vai dar certo. Eu não vou conseguir mostrar que vai dar certo, mas eu sei que vai dar certo se eu fazer dessa maneira que eu estou falando. Claro que eu tentei é, derreter o absalito né, sem utilizar nenhum tipo de glitch. Né? Essa aqui era a ideia aqui por trás. Né? É possível sim né, derreter o absalito, utilizando alguns. vários tipos de glitch aí que tem no jogo. Né? O mais comum é jogar o. É jogar o. Se eu não me engano, acho que o absalito direto dentro do, de um bloco, né? Direto dentro de um bloco com o. Com o dispensador automático. Eu cheguei até a fazer sem querer lá em Tosticha. Que eu, é que eu desconstruí lá o local, né? Deixa eu ver aqui. É, eu acabei desconstruindo aqui. Eu tinha feito aqui de sem querer. Nesse ponto aqui eu virei a parte de cara. Até comentei na hora. Caramba, eu coloquei o material. Mas só que isso era... já é bem antigo no jogo, né? Jogar o material para dentro de blocos que ainda não foram escavados com o dispensador automático. E aí você consegue transferir essa temperatura. Né? Você consegue fazer com que o abissalito transfira a temperatura na né, escavado mas é claro que é um glitch né de fato é, é um bug mesmo de fato né no jogo né não é para o material não pode ficar dentro do bloco né mas de qualquer forma desisto tá não vou fazer isso tá vou perder muito tempo eu considero o tempo que eu tenho disponível para gravar as coisas para vocês muito importante tá para eu ficar esperando isso aqui acontecer realmente não acho que não vale a pena tá mas realmente aconteceria assim Tá, a temperatura aqui ia igualar. Esse magma que ia virar rocha. É, vapor de rocha, né? Se eu não me engano. É, rocha gasosa, desculpa. Rocha gasosa. Ia ficar trocando temperatura aqui dentro até esse abissalito aqui atingir os 3,400. 3,421.9. Tá? Aconteceria, mas demoraria demais. E eu não quero perder esse tempo todo esperando uma coisa que vai ser meio que inútil, né? Eu perdi o desafio que eu mesmo impus a mim. Então, para a gente finalizar aí com um grande estilo, ou não, né? Vamos fazer aqui o seguinte. Eu vou é, abrir né, as superpressurizações. Vamos começar pela, pela água poluída. Vamos ver o que aconteceria se eu desconstruísse, né? Se quebrasse essa minha superpressurização aqui. Vamos começar... Pela água poluída, vamos ver. Por que tem água poluída pra caramba aqui, bicho? Nossa senhora, tem muita água poluída. Então vou desconstruir aqui. E vamos ver o que, que vai acontecer quando eles abrirem essa porta aqui. Ó. Vamos até puxar para cá que eu quero ver como é que isso aqui vai se comportar. Inclusive já vamos abrir essa super pressurização aqui também. Ó, já tá caindo lá a água. Ó. Vamos abrir essa aqui. Daqui, né? Bem por esse lado aqui, né? Vamos abrir essa aqui também. Tem mais? Tem essa aqui de baixo também. Vamos abrir. Vamos ver até quando o duplicante aguenta ficar vivo, né? Eu já perdi 10 duplicantes nesse episódio. Vamos perder mais agora. Abre aqui também. Tem mais alguma aqui que eu preciso despressurizar? Opa, tá subindo ali a quantidade de Mano, isso aqui vai cair muita água aqui. Acho que inclusive tá saindo... Ah, tá. A pressão tá quebrando ali, ó. Vamos quebrar mais um pouco aqui, ó. Que aí eu acho que dá bom. Quebra mais um pouco aqui. Olha lá, começou a encher já, ó. Quebra aqui também, olha a maldade. Tem outra ali embaixo? Tem, né? Deixa eu vamos lá quebrar. Aqui quebrou ali, quebrou ali, beleza? Ó, tá subindo. Aqui tem alguma para quebrar? Não. Aqui é isso mesmo, é o vapor do um hidrogênio ali. Vamos quebrar aqui a superpressurização do hidrogênio também. Vamos colocar esse hidrogênio para rolar na base. Os duplicantes vão começar a morrer já já, né? Já já vai ser bonito. E para finalizar, é, a pressurização do lixo radioativo, vamos ver como é que tá a base atualmente. É, tá inundando ali aos poucos, ó. Aos poucos tá inundando. Vamos quebrar agora, ó. O hidrogênio aqui já tá aberto, ó. Aos pouquinho vai começar a sair isso aqui. Dá pra quebrar aqui também, será? Vamos tentar aqui, ó. E já quebra aqui também esse oxigênio também, já. Aproveita que tá aí. Faz, faz a maldade já, mano. Quebrar todas as pressurizações aqui. Quebra da água também. Quebra da água também. Quebra aqui. Muito bom, hein. Tanto trabalho para chegar no final e fazer essa baguncinha aqui que todo mundo tava esperando. Tem mais alguma coisa para despressurizar? Não. Aqui eu acho que não tinha muito não, viu? Aqui eu acho que já... É, 7kg já de água salgada. Essa aqui de baixo eu acho que tava mais pressurizada. É, essa aqui ainda tem 83 mil. Mas a água poluída realmente... Era difícil ganhar da água poluída aqui, viu? Tinha muita água poluída pressurizada. E tem outro detalhe, né? A respeito aí do... É, da situação atual do jogo, né? É o fato de que tipo chega num certo momento do jogo que você tem recursos ilimitados mesmo, galera. Não tem o que fazer, mano. Tem o que fazer. Por mais difícil que sejam as configurações que você coloque o jogo, os recursos vão ser limitados em um determinado momento, a não ser, né? Que mais pra frente eles liberem uma uma configuração que não vai ter estruturas, né? No jogo, né? Não vai ter fumarolas, vulcões, essas coisas, né? Mas do contrário, realmente chega um certo momento do jogo que, meu Deus do céu, olha isso. Chega um certo momento do jogo que você tem recursos ilimitados. Tá aí, é isso aí. Ó, o oxigênio já foi embora todo, caramba. Ele perdeu pro hidrogênio aqui fácil. Agora vamos abrir é a tão esperada super pressurização. Será que eles aguentam chegar aqui para desconstruir? Eu tenho que botar uma escada aqui e uma escada aqui para eu não encostar ali. É, eu só posso chegar até aqui. Se um duplicante encostar aqui, ele, ele já cai duro na hora, tá? 517 mil, ele já cai duro na hora. E vamos abrir aqui. Vamos ver essa maldade aqui acontecer. Vamos lá. Vai ser bonito isso aqui, hein? Esse aqui vai ser bonito. Vamos de lá da base lá. Tá, mas reparem que se acontecesse da minha super pressurização é, Não suportar em algum momento quebrar, alguma coisa dar errada. Reparem que seria muito difícil Opa, já abriram Eita pomba Caramba, bicho Quanto é que ficou aqui? Em quantidade Ih, vazou tudo Ah, foi pouco Achei que ia ser mais Ó, tem 89 mil quilos aqui, ó Travou aqui em algum lugar E aqui embaixo, como é que tá? É, tá dando uma pressãozinha ali embaixo, ó Mil e pouco Vai quebrar aqui Vamos tentar trazer isso aqui pra dentro da base Acho que os duplicantes não conseguem chegar lá, mano Acho que eles vão morrer Acho que eles vão cair duro já tem ainda aqui alguma coisa pressurizada? Ô, louco, tem sim, muito. Como é que tá aqui a situação? Olha lá, ó. Ih, tá tipo... Ah, tá tipo bugando... <laughs> que da hora. Tá tipo explodindo a, a super pressurização aqui da, da radiação. Ó, porque olha o tanto que ainda tem aqui, ó. Tem 4.386.000 tem aqui. Em cada bloco. Aqui ainda tem mais, ó. Aqui tem um bilhão... É isso mesmo? 14 milhões? Não, 14 milhões e 137 mil quilos aqui, ó. Não, pera eu, eu vou ter que botar um duplicante ali, tá? O duplicante... Alguém vai ter que pular nessa granada aqui, tá? Desculpa, gente. Não vai ter jeito. Um duplicante vai ter que se sacrificar aí pelos demais. Vamos aguardar aqui pra ver. Porque agora a radiação já deve estar tá bonita aqui, hein? Ó, aqui embaixo tá dando 1.200 rádios, ó. Sem pressurizar. 1.500... Vamos ver se um duplicante aguenta entrar aqui e não morrer só de encostar. Porque ainda tem 300 mil aqui de radiação. Ninguém alcança aqui? Inalcançável. Por quê? Vamos ver se colocando essa escada aqui vai. Mas eu acho que um duplicante não vai aguentar desconstruir ele não. Eu acho que ele morre antes. Caramba, eu tinha muito lixo radioativo. Meu Deus do céu, mano. Ih, abriram sim, ó. Entrou ali a radiação na base. <laughs> e agora, como é que tá a briga de temperatura? O frio tá ganhando bonito, né? O frio tá ganhando bonito. Vamos ver aqui. Ninguém conseguiu chegar lá ainda. Inalcançável. Por que, que ficou inalcançável? Ah, vamos quebrar aqui que aí não fica mais inalcançável. Ou os duplicantes perderam? Hum, acabou a, a energia aqui, ó. É, então, galera. É hora de começar a matar os duplicantes. Vamos liberar o acesso. Desliga todas as, as saídas de traje. A base vai chegando ao fim. Depois de 2044 ciclos. Como eu falei, o essa base ela não tinha um objetivo específico. A não ser aquele que a gente determinou ali no meio do, do, da série, mais ou menos, que era fazer todas as conquistas da DLC, né? Basicamente isso. Ó, já tem duplicantes caudando. Meu Deus do céu, isso aqui vai ser um inferno. Olha isso, olha onde eles entraram. <laughs> Ih, Valentina, já era pra você. Pode esquecer. Olha, conseguiram aqui trazer aqui. Olha lá, um já caiu o Frank, não aguentou. Quem mais caiu também. Quem é o próximo? <laughs> Não dá, mano. Não tem como o duplicante chegar aqui sem traje é, anti-radiação e, e conseguir fazer essa tarefa aqui. É impossível. Não dá. Não dá. Eu vou ativar aqui o, a ferramenta de debug aqui. Vamos ativar aqui a ferramenta de debug. Que os duplicantes nenhum vai aguentar, tá? Eu vou quebrar isso aqui na. Nossa, olha isso. Agora sim, agora eu explodi a coisa. Ó. Quebra aqui e quebra aqui. Agora foi bonito. Olha lá. Ó. Acho que a maior parte eu perdi para o espaço, tá? Aqui em cima aqui, ó. Acho que foi a maior parte. Todos os meus duplicantes vão morrer? A superpressurização atual. Vamos ver, vamos quebrar aqui, ó. e duplicantes morrendo. Aí. Quebra aqui. Tem mais alguma para essa aqui? Não tem mais quase nada. Vamos ver como é que tá aqui. Essa aqui também. Não tem mais muita coisa não para fazer. Vamos quebrar aqui essa parte de baixo, deixar essa água encostar no magma. Vai ser bonito. Já que é para estragar, vamos estragar bonito. O que mais? Libera esse vapor aqui. Pimba. Ixi, vai misturar aqui a parte das abelhas com a parte do vapor. Vamos ver como é que tá a termodinâmica aqui. Vamos ver. Por enquanto... É, o, frio, o, o calor já começou a, a dominar, né? É que essa área aqui eu tenho que quebrar ela, ó. Deixa eu tirar aqui dessa visão. Essa área que eu tenho que quebrar ela. Aí, agora sim. Tirar aqui da visão de calor. Ué, não quebrei a que eu queria. Era aqui, ó. 3 de 3 duplicantes. Quem são os duplicantes vivos ainda? Isso deve estar tá incapacitado só mesmo, né? Não vai aguentar esse tranco aí, não. Sobrou alguém para contar a história? Aí, para quem queria ver o que aconteceria caso a superpressurização quebrasse, né? Alguma delas, pelo menos, basicamente aconteceria isso com a base. né? A acho que a pior de todas para quebrar seria a de água poluída. As outras eu acho que eu. Hum, apesar que a de lixo radioativo também era meio perigoso. É, né? a de lixo radioativo era meio embaçado, né? Mas a radiação na base no geral ficou assim, né? Depois de quebrar a superpressurização. Mas o mais perigoso mesmo eu acho que seria a água poluída. Porque tinha muita. Seria muito difícil retornar de novo se quebrasse a, a, a pressurização da água poluída. Tem dois duplicantes vivos ainda. Deixa eu ver aqui no painel. Foi bom enquanto. Valentina e Douglas. Múltiplas doenças, o do Douglas. <laughs> Mostrar a navegação. Ir para... Não, pera aí. Pera aí. Aí, morreu mais um. Só tem mais um. Quem foi o último? Ou a última? Valentina. Olha aí. Com 34% de estresse. Em luto. Travar a câmera nela. Cadê ela? Ela tá viva ainda, gente? Não, é... Essa... Não, pera aí. A Valentina é muito guerreira? Olha isso. Olha a situação que a base tá. Ela não está machucada. Como é que ela conseguiu essa façanha? Não, ela tá bem machucada, na verdade, né? Ela tá com um... quanto de vida? Dois de vida. Coitada da Valentina. É, agora ela vai, gente. Deixa eu até travar a câmera nela aqui. Momentos finais da Valentina. Tá travado nela a câmera. Ela vai morrer agora, Ela só vai encostar ali e vai morrer, ó. Dois de vida. Desceu entrou logo na radiação meu Deus do céu a Valentina morreu já era mas ela foi guerreira hein ela foi até o final aí beleza galera é isso aí fim de série né acredito que eu pelo menos aí acredito que eu consegui fazer quase tudo que eu queria nessa série né que era mostrar realmente o que tinha na DLC aí para ser visto acredito que só faltou né só faltou mesmo a, a comida nova né que é a que o precisa da topeira ela precisa evoluir a topeira mas isso aí deixa para a próxima série né? mas eu acredito que de conteúdo da DLC eu acho que em 2045 ciclos deu para ver bastante coisa deu, deu para aprender né algumas coisas novas para levar para próximas séries né principalmente com a parte das plantações aí deu para ver bastante coisa é, ainda não decidi o que vai ser a próxima série tá provavelmente vai ser com mods Tá? Então, Valentina morreu. Finalizada a série. Todos os duplicantes morreram. A gente se vê numa próxima. Valeu. Falou.